的你。O soldado tá vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Pra você que gosta de energético e tá querendo economizar, chega a hora de você conhecer a Rocks Energy, que são energéticos de sabores variados. Inclusive tem dois sabores meus, o Laranjada Larápia e o Confusão Larápia, com 15% de desconto se você usar o cupom Larápia em toda a linha Rocks. Então já sabe, tá querendo economizar e pegar energético de diversos sabores, só no Rocks Energy. Pra você andar bonito, maravilhoso e sentimentalista só usando as camisas do SMzinho que estão sendo confeccionadas pela loja, loja.com.br/smzinho. Já entra e fica de olho em todas as coleções, lembrando que a gente sempre tá renovando e não perca nenhuma promoção. Já clica aqui na descrição pra ficar ciente. Bora! Eu acho que não tem essa aqui não, viu, Jorge? To stay blind. Eu acho que não. Bicho, não. A playlist não tá batendo hoje não, Bendis. Playlist não tá batendo, velho. Vou fazer isso aqui, velho. Que não é pra todo mundo não, tá?
O filé mignon. Ah, não, velho. O filé mignon é foda. Que é foda, velho. Toma no cu, Bendis. Hell, hell. E aí, viado? Meu Deus, velho. Meu irmão, velho. Toma no cu, Tyler. Como é que pode, pô? Você faz tudo certo e dá tudo errado, velho. Vai tomar no cu.
novo, velho. Ai, acabou. Coçou o cu, ó. Viado, na moral, velho. Na moral, é de brochar, velho. É de brochar, cara. Não é nenhum problema, nem um fogo, cara. O problema é desviar, cara. O problema é você desviar, o boneco não atende a porra do pedido do desvio, velho. Vai tomar no cu, é tudo com delay. Aí foi erro meu. Pra caralho. Of gold, shadow, death, in the embrace of...
not suffer. A lord devoid of light. No, mother. Forgive me. Shiryu pra caralho. Senhora! Oi, amor. 10 minutos. Você me dá 10 minutos? Tá.
shadow. In the embrace of Mesmer's flame. Nada, Riquelme. O boss, o boneco que não quer desviar direito é foda. Umas paradas que eu tomo que não tem nada a ver. Vou tomar HP. Tomei. Boa. Obrigado, tá? Se foda, insistência. Pode deixar. Aí pode ir deixando, tá? Aí pode ir funcionando. Tem que sortear um boneco, catraca.
Colocar a música da saideira, véi. Essa é a saideira. Essa é a música da saideira. 8 minutos. Temos 8 minutos aqui, tá? 8. Temos 8 minutos aqui, tá? Já, já. Cara, precisa colher, calma. Ataque lento é a pior parada que existe nessa porra desse jogo, velho. Vai se fuder. Porra, vai desvia, cara. Vai tomar no cu, cara.
Novo. Novo. Novo! Novo! De novo! De novo! De novo, de novo, de novo! Be fucking novo! Tranquilo, Adrian. Assista aí. Esse é que é foda. Isso que é foda. Calma, a música não acabou ainda não. Olha aí, velho. Cara, é só obedecer um comando simples, cara. Eu panguei pra caralho. Meu Deus, cara. Essa ele pegou desprevenido, velho. Essa aí foi foda, essa aí foi dele. Na hora certa, porra. De novo, cara. Essa aí, golpe lento, pra mim, tem que abolir. Desculpa? É o último boneco, é? Rapaz, eu não sei não.
Eu só sei que o homem, ele não tá bem. Ele não tá bem. Ele não tá legal. Tem coisa... Ele tá passando por alguma dificuldade emocional, socioafetiva, que tá descontando em mim. E tipo assim, desde acho que 2:30 da tarde que ele tá descontando em mim esse negócio. Desde as 2? É. Não, você tá mentindo. Eu sei que você tá mentindo. É sério, pô. Veja o tempo de lá. É sério isso, velho? Meu irmão, velho, eu cheguei que hora aqui, moço? Umas 2:30, não foi? Bem, e pelo jeito vai mais, porque assim, eu cheguei agora na segunda fase dele. Mas vem cá, só pra eu entender um negócio aqui. Você tá saindo, né? Eu tô saindo. Por quê? Eu tô saindo. Eu cheguei agora, pô. Pô, infelizmente chegou tarde. Eu quero assistir a live. Pô, tarde. Você, ó, olha pelo lado bom. Você pode ver o VOD. Não, eu quero ao vivo. Mas aí não dá. Como disse um cara no passado, né? Eu pago pra entrar no chat. Deixa abaixo, deixa você. Inclusive, você tem um boneco dele aí, viu? Eu tenho. É, toda vez que você olha pra esse boneco, você tem lembranças. Eu tenho que ir, a festa de São João, meu irmão. Aí, daquele jeito, né? Mas não já teve festa de São João aí no condomínio, velho? Mas a gente foi convidado pra uma e a minha mulher tá querendo comer comida típica de São João. Aí, daquele jeito, né? Cara, gente rica é um evento, né? Eu fui convidado, é o que? O vice-governador? Não, pior que não. É gente rica. Ninguém, véio, pobre não anda convidando as pessoas, não, pô. Na convida, moral, pior que convida. Pobre convida sim, o povo. É, tá, rapaz, convida, e você chega lá, tem... Quem é, ó, vamos ver se tem gente do sertão aí. É bolo de puba com licor de girana. Quem é do sertão sabe do que eu tô falando, meu irmão. Você chega na casa do pobre, tem bolo de puba e licor de girana. Isto, entendeu? Na festa que você vai, tem o quê? Canjica, pamonha. Aí, ó, gente que tem, pô. Ah, mas canjica e pamonha, velho, tem milho, tem canjica e pamonha, caralho. Mas você não sabe o que é na roça, um desespero pra ver se chove, pra ver se tira 2 caroços de milho pra poder botar na festa junina na frente, é pra se fuder. Que é isso, vou nada, viu? Tu é doido, eu já me fudi desde cedo aqui. Ainda quer mais? A cobra ali fuderam, né? A cobra tava com a peste aqui, meu amigo. O pior que tava a cobra pequena, quando a cobra cresceu é que fudeu mais. Aí, fudeu. É, esse é o problema, esse é o famoso lá ele... Não, vai lá. Boa festa, papai. Oh, aproveite. Falou. Tudo de bom, cheiro. Pessoal, o recado aí, ó. Tem vídeo novo no Paternidade Sem Fronteiras, viu? Sem limites. Sem limites. Limitless Paternis. Exclamação paternidades aqui, ó. É. Vou digitar antes de sair aqui. Digita, eu já digito.